chance din chance a topa nosta honor pa nosa siete me invita invita pa e medio aqui na horário 90.3 pa simplesmente manhã que Deus quer for de novo pa Jesus de menta nosta para aí na Santa Maria na Basque Robbins em Ana e rádio e bus grande de rádio é active tem para se a botar interessar, botar bem com uma bocarte, botar aí botar t-shirt grátis, é prometido, se não, e botar aí bola de sabor, se é também pecado, nut e coconut, o que seja, completamente. Estou aqui, eu estou aqui, é great, porque por amanhã tem, botar aí um t-shirt e um bolo de ice cream. Um bolo de ice cream. Não, amanhã tem de comprar, amanhã tem de comprar. Sim, amanhã com Deus. Amanhã só está. Sim, sí, não, é amanhã que eu esqueci, então outro semana não sou da panaderia Meyer. Então eu também vou com você que é a senhora livre de panaderia Meyer, com nós para aí que tá, escuta bolo, pão, e minossa. Já. Vou começar, sempre me gostar, pedir, a mim tá gostando.